Hoje eu tô em busca da melhor margarina e eu provei a Delícia. A Delícia tem a única margarina do Brasil feita com creme de leite e ela vem nessa embalagem amarelinha que vocês já conhecem. Mas hoje eu fui convidado para apresentar para vocês a Delícia Toque de Chefe com ervas aromáticas. Agora imaginem a seguinte situação: você tá em casa de boa e toca o celular. É a tua tia que sempre te dá presente bom no Natal avisando que tá indo aí tomar café. O café já tá pronto, então eu vou preparar umas torradinhas com a Delícia. É fácil identificar porque ela tem essa embalagem verde. E o grande diferencial tu consegue ver aí porque ela vem com pedacinhos de ervas aromáticas. Como eu quero que a tia fique feliz e siga me dando presente bom de Natal, eu caprichei aí nas torradinhas. E a melhor parte é que fica um negócio diferente sem dar muito trabalho, porque eu tô morrendo de preguiça. Agora bora ver se ficou bom. Muito bom, ela é bem cremosa e esses pedacinhos de ervas aromáticas dão um toque todo especial. Fica o nosso segredinho de toque de chefe. E se colocar uns tomatinhos cereja? Tente isso em casa. Delícia!